Olá pessoal, nesse vídeo estarei respondendo as dúvidas que me foram deixadas pelos participantes do desafio 30 dias para ser fit. Qualquer dúvida, qualquer informação adicional que vocês queiram saber sobre esse desafio, basta acessar o Instagram do desafio, que é desafio 30 dias para ser fit. Nesse vídeo, portanto, estarei respondendo as dúvidas que me foram deixadas pelos participantes. Você aí que já se interessou pelo vídeo, já deixa seu joinha aqui embaixo. Já se inscreve no canal se você não for inscrito e acompanha o vídeo até o final, porque uma das dúvidas que eu estarei mostrando ao decorrer do vídeo pode ser também uma dúvida sua. Começando pela Amarante Salles, que inclusive ela está participando bastante no meu Instagram, né, pessoal, profissional, e ela me deixou a seguinte pergunta: como conseguir ganho de massa magra somente com alimentação? O que comer ao longo do dia, fazendo atividade física todos os dias, aeróbico mais musculação? Então, o que comer especificamente eu não tenho como dizer aqui no vídeo por uma questão simples. Eu não posso chegar aqui e falar: olha, no pós-treino coma camarão. Vai que você é uma pessoa alérgica ao camarão. Então é muito leviano chegar e prescrever qualquer coisa sem ao menos avaliar o paciente. Então essa prescrição é feita após avaliar o paciente em consultório, ou seja, presencialmente. Agora, falando sobre a questão dos nutrientes, né, que devem ser priorizados, né, após o treino, são as proteínas. Inclusive, eu já falei mais sobre isso nos outros vídeos que eu fiz respondendo essas perguntas de vocês do desafio. Então, quem tiver mais interesse, dá uma olhada nos vídeos anteriores que eu abordo também sobre esse tema. Agora, a Deixa Underline, de Underline Drama, diz: eu posso manter uma dieta sem carboidratos? Eu não recomendo. O nosso organismo, ele precisa de carboidrato para gerar energia. Na falta do carboidrato, a gente consegue sobreviver? Sim, mas não é aquilo que eu preconizo como sendo saudável. Não vejo necessidade de cortar o carboidrato. Até porque seria muito difícil uma pessoa realmente viver sem carboidrato, zero. É muito difícil. Então, não sei qual é o seu objetivo, mas se for emagrecer, é uma forma torturante de você se colocar para tentar emagrecer. Resumindo, não recomendaria mesmo. Agora, a Emagrece Underline Nessa, com dois As, pediu para que eu fizesse falar sobre dicas para compulsão alimentar, e aí eu junto também com a Lilian Underline DCP, que escreveu: também gostaria de saber mais sobre problemas com compulsão alimentar. Então, respondendo as duas: compulsão alimentar existem, gente, diversas características, tá? Eu vou indicar para vocês um vídeo que eu gravei há um bom tempo atrás, falando exatamente sobre esse tema, compulsão alimentar. Vou deixar ele aqui linkado na descrição do vídeo para vocês acessarem. Acredito que esse vídeo vai ajudar vocês a entender melhor essa questão. Qualquer dúvida que vocês tenham, mesmo depois de conferir esse outro vídeo, vai lá nesse vídeo e deixe seu comentário, sua dúvida por lá, que eu estarei recebendo a sua dúvida, o seu comentário, e com certeza em breve estarei te respondendo. Agora, a Clausilândia Underline Brito: qual o suplemento ideal para ganhar massa muscular? Para ganho de massa muscular, normalmente a gente recomenda o uso de algum suplemento proteico, seja aminoácidos ou proteína realmente em si. Mas não é só isso, existem números, né? Então existem suplementos que podem auxiliar no ganho de força, suplementos que podem auxiliar no aumento da taxa de síntese proteica. E depois também, né, uma resposta mais crônica na hipertrofia muscular. Então, são inúmeros os suplementos. Cabe realmente você passar por uma avaliação com o nutricionista para que ele consiga ver qual seria o melhor, o mais indicado para o seu caso. Às vezes, gente, nem é necessário suplementar. Então, às vezes as pessoas acham que, ah, comecei a fazer academia ou outro tipo de exercício, né, e para eu ficar com aquele corpo ali do meu colega, daquela pessoa que eu conheço, eu preciso usar suplemento. Porque às vezes a gente vai na academia e a gente só vê, né, o pessoal com as bebidas coloridas, né? Então a gente pensa: poxa, para conseguir aquele corpo, com certeza eu preciso também tomar algum suplemento, porque todo mundo toma, todo mundo usa, e às vezes a gente não é, tá? Suplemento é um recurso, pode sim realmente ser super interessante, mas às vezes nem é necessário. Ele é muito, muito necessário para atletas. Para nós que fazemos atividade para nível de saúde, estética, muitas vezes não é necessário. Claro, pode ser necessário? Pode. Quem vai dizer isso? O seu nutricionista.
Agora há um ano para mudar, underline, escreveu. Queria saber, é bom ou não ficar sem carne na alimentação? Entre parênteses, vegetariano. Fecha parênteses. Você consegue suprir tudo que ela nos propõe só com leguminosas? Então, uma pessoa vegetariana, ela sim pode ser uma pessoa saudável, com uma alimentação equilibrada. É uma opção que ela tem. Esse é o que a gente chama de autonomia do paciente. Ele tem o direito de escolher se ele quer viver sem o consumo de carne. Isso é uma escolha dele. Agora, em relação ao que você perguntou, é possível seguir uma linha vegetariana sem consumo de carne de nenhum tipo, né? De bovina, ou aves, ou peixes? É possível isso e você ter uma alimentação equilibrada, saudável? Assim, dá. Porém, existe algo mais direcionado em relação a B12, né, que é uma vitamina do complexo B, que a gente realmente encontra nas fontes animais. Se você deixa de consumir essas fontes animais, existe um risco ali de você ter essa deficiência. Então, praticamente, né, em todos os casos, você vai realmente precisar ter uma suplementação à parte com essa vitamina B12, porque você não vai conseguir suprir, já que você não vai estar consumindo os alimentos que são fontes desse nutriente. Tirando isso, você sim consegue ter uma boa gama de possibilidades de alimentos que vão fornecer todos os outros nutrientes que você vai precisar. O que vai mudar muitas vezes é a proporção. Então, às vezes, para você conseguir um teor de um determinado nutriente que você poderia conseguir por uma fonte animal, você, por fonte vegetal, você vai conseguir, mas você vai precisar comer, digamos, muito mais aquele alimento para conseguir atingir. Mas vai conseguir atingir? Vai! Bom, espero que eu tenha ajudado vocês durante esses 4 vídeos que eu fiz, né? Um por semana. Então, ao longo desse 1 mês do desafio, toda semana eu postei um vídeo respondendo às dúvidas que vocês me deixaram. Esse aqui agora foi o vídeo da quarta semana, então encerramos aqui esse ciclo, né, de vídeos de respostas para vocês. Espero que nesse vídeo e todos os outros, se você não viu os outros, dá uma olhada no meu canal que você vai achar eles. Espero que eu tenha contribuído com vocês ao longo das semanas, ao longo desse período aí do desafio. E é isso. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu joinha, o seu like aqui embaixo, se você não deixou lá no começo do vídeo. Comente aqui embaixo falando o que você achou do vídeo. Se você tem alguma dúvida adicional, diferente daquelas que foram abordadas aqui no vídeo, comente aqui embaixo também. Compartilhe esse vídeo com alguém que você sabe que possa se interessar com essas informações. E não deixe de me acompanhar nas minhas redes sociais. A minha fanpage é facebook.com/henriquenutricionista, o meu Instagram é o henrique_nutricionista e meu Snapchat é o henrique_nutri. Me acompanhe todas elas. Antes de finalizar o vídeo, daqui a pouco vai aparecer aí uma tela preta escura para vocês, onde vai aparecer de um lado o meu rosto. Clique no meu rosto, porque ali você vai poder se inscrever, caso você ainda não tenha se inscrito aqui no canal. E do outro lado vai aparecer um vídeo de sugestão. Esse vídeo vai ser aquele que eu mencionei durante esse vídeo aqui sobre compulsão alimentar. Então, além de deixar ele linkado aqui embaixo na descrição, você pode acessar aqui agora clicando no vídeo que vai aparecer daqui a pouco. Muito obrigado a vocês que me assistiram até aqui. Hoje eu fico por aqui e até o próximo vídeo.